Vocês gostam de colecionar Ecos? Vocês gostam aí do set dos Ecos e quem sabe os efeitos passivos dos Ecos também? Então nesse vídeo a gente vai explorar aí para vocês os oito novos Ecos que a gente vai receber na 1.1 Vulgo daqui 3 semanas do game. É aí pra você avaliar se vocês vão gostar do que, que eles poderão oferecer. Inclusive teremos aí quatro Ecos comum três Ecos, Elite, os Elites são aqueles que têm limitações diárias também né, pra dropar, e também teremos um novo Eco Boss, né, que vai oferecer mais efeitos aí pra gente então bora conhecer quem são esses novos Ecos e o que, que eles podem oferecer também para a sua conta, por motivos óbvios né, pra gente evitar probleminhas aqui com a Kuro Games, eu não vou mostrar a imagem deles, que é uma cartinha assim né, a imagem deles, mas vou mostrar qual set que é eles e qual é os efeitos dele pra ver se vai chamar sua atenção ou não, então sejam todos bem-vindos mais um canal do Ned Refering Waves. então bora lá para mais um vídeo de esportes aqui do canal. Então começando pelo primeiro eco, vai ser um eco possivelmente de custo 1, tá? Ele vai trabalhar aí no dano aero e também no bonificação de cura, ele vai dropar esses dois sex aí para vocês ele não é um eco nada demais, ele parece aí um tucano e ele vai ser um eco de invocação e é o um único que vai dropar esses dois sex também, beleza? O segundo é mais um eco também de custo 1 ele é um eco que vai dropar tanto esse ataque de 10% aqui também, como de dano de fusão. Então, teremos aí um eco comum pra, de custo 1 para a gente dropar esses dois sexos também. E ele vai ser um outro eco de invocação. O design dele é um pouco estranho, parece aí um cachorro com. Mas o nome dele tá inseto de fogo. Então, realmente, fiquei confuso aí no seu contextualização. Mas esse aí é mais um eco de custo Vamos para o próximo eco de custo Agora, se você está querendo farmar dano de gelo aí, na, na parte da 1.1, é o momento, porque vamos ter três ecos dropando aqui também é, gelo e algum outro elemento, tá certo? O primeiro que a gente vai falar aqui é a construção. Ele parece aqueles cristais quando a gente vai derrotar vários inimigos e libera lá o cristal para a gente dropar lá as nossas astrix, ele parece aquilo. Mas enfim, é o eco de custo 1 também, ele vai dropar. Tanto dano de glácio quanto também dano de trovão, beleza? Então teremos mais é, ecos aí no mundo para dropar esses dois sexos aqui. Porém, ao contrário dos outros dois que você invoca para causar dano nos inimigos, este você vai se transformar nele para ser uma temática de pé e para cancelar até mesmo ataques especiais, de acordo com o texto dele, para você cancelar aí do inimigo também. Então, para quem tem, gosta dessa mecânica de pé e que eu, eu não conheço ninguém assim. Né? Mas enfim, é, e ainda mais como eco principal. Mas é isso aí que ele vai oferecer para você. Quem sabe, em algum momento, a mecânica de pele seja realmente muito importante. É pra gente cancelar um dano altíssimo do boss e difícil de esquivar. Ou quem sabe tenhamos em algum momento algum dano que não é possível de esquivar. Já pensou nisso? Aí talvez as mecânicas de pele possa ser mais útil aí no game. Mas no momento eu não. Até então não encontrei nenhum momento ideal assim que é para se ter o Pel. Mas aí, você já encontrou algum momento que é interessante ter pele ou não? Deixe aí nos comentários, porque a gente vai conhecer agora o próximo. Também que ele parece um cubo de gelo, a imagem dele, com uma estrela dentro dourada. Enfim, é meio estranho. Esse novo echo, ele também vai fazer parte aí, além de ser um de custo 1, vai ter aí também do dano de gelo e agora também do dano espelho. E também vai ser mais um eco de invocação para causar dano nos inimigos, tá certo? E aí já fechamos todos os quatro ecos de costume que teremos na atualização 1.1. E agora a gente vai para os eco Elite, tá? Todos os três ecos Elite eles parecem. Versões dele mesmo de cachorro, tá? Como se fosse uma evolução, mas enfim, primeiro eco para fechar o um último que vai do aqui o eco de gelo também, o cachorrão, e ele também vai dopar regeneração de energia para entrar nesse set aqui também. Então, uma regeneração de energia é um set bem genérico aí para alguns suportes. Então, até que ok. Esse cachorro, que ele é branco e preto também, ele é do elemento glácio e tem uma diferenciação aqui nas suas habilidades, né? Ele tem a, a opção de. Você usar a habilidade de eco até duas vezes para causar dano, né? Duas vezes aí no inimigo também. E se for no ar, vai ter um dano aumentado de mais 20%, dando aí uma diferenciação de dano no ar para no chão. De ecos. Inclusive, os cachorros parecem muito esses aqui, tá? os cachorros parece variações desse daqui então é isso o próximo eco é o eco triturador de luz que também é mais um cachorrão tá ele vai dropar o set de espectro aqui para gente se não me engano ele é o único que vai dropar se eu não tiver errado aqui o set de espectro ele vai ter uma mecânica de você transformar também causar dano no inimigo parece que você vai causar um dano contínuo de até 6 x dele mas isso é diferente aqui para gente ele tem um efeito especial bem legal que ele parece que vai ser aqueles que você transforma para ficar correndo no mapa, né? Então você pode ficar 15 segundos pressionado o golpe do eco, né? Para ele ficar correndo e se ele agilizar aí no tempo de corrida, vai ser bem show também. Então é isso daí, tanto esse triturador de luz. Que é o cachorrão, quanto o triturador de luz alterado, que é o outro cachorrão, também tem o mesmo efeito, tanto de causar dano quanto de ficar correndo aí pelo mapa. Só que o outro que agora vai dropar o set de destruição. E para fechar, temos o grande boss aí, que é o Jué, né? aquele mesmo dragão. Que a gente vê no início do game. Então, ele vai ser um boss. Não sei se vai ser um boss inimigo da gente. Talvez vamos ver como é que eles vão apresentar aí na lore. A gente desafiar o Joel. O Joel vai fazer algum teste aí com o Prota. E aí ele vira um inimigo recorrente para a gente dropar ele também. Então, ele é um personagem que vai trabalhar aí também com o drop de 7 de espectro. Só que, ao contrário, dos demais ex, por ele, são um eco possivelmente de custo 4, né? Ele também vai dar efeitos passivos aí Pra gente, então nunca vi nenhuma gameplay né, de nenhum desses oito ecos. Mas o texto do Eco do Joé fala que você vai se transformar nele. Possivelmente, deve ser uma animação bem grande. Que ele vai voar, vai ficar causando dano nos inimigos, depois vai descer em espiral, causando dano nos inimigos também. Deve ser uma animação bem longa aí que alguns jogadores não curtem porque pode perder os efeitos passivos que recebe, né, de into skill aí na hora que você troca, né, de auto skill dos outros personagens bufando aí quem tá entrando. Eu também não sei se ele vai vingar, porque ele trabalha com mecânicas de buffar dano de ressonância ou skill, lembrando que ressonância não é liberação de ressonância, que seria muito mais interessante. O supremo é apenas a skill, a ressonância. Então qualquer a descrição do efeito do joelho, o ressonador equipado com esta habilidade de eco obtém uma pilha de bênção do tempo a cada 6 segundos. O legal é que aparentemente você não precisa é, se transformar no joé para ativar esse efeito também. Tá? Então é só que você está equipado com o joé a cada 6 segundos você vai acumulando uma pilha de bênção do tempo e você pode acumular até 3 vezes. Ou seja, o teta aí é 18 segundos. Você já está com o buff máximo do dano da sua ressonância. Que é o que? Quando o Ressonador executar a habilidade de Ressonância, uma perda de benção do tempo é consumida, causando um dano extra de espectro aos inimigos. Além do seu dano do elemento do personagem que você vai estar, deve sair um dano também lá amarelinho né, na hora de bater nos inimigos. Deve sair os dois elementos aí na hora que você bater no inimigo com a Ressonância do personagem equipado com o Jué. Os inimigos atingidos recebem um dano de espectro por segundo ao longo de 6 segundos acumulando até 3 vezes e novas pilhas estendendo o período do efeito. O legal aqui é para você utilizar é personagens, né, que têm skill de ressonância que acerta aí até 3 vezes. Por exemplo, um caucharo, né, acerta aí 3 vezes também. Até mesmo, vamos ver aqui uns personagens, né, que eu tenho aqui que podem ser interessantes com ele. Então temos o Calcharo, né? Acerta aí três vezes, então você pode ficar 18 segundos para ativar as três vezes esse dano contínuo que você vai aplicar. A nem né? só aplica aí duas vezes. Então, esse aí já é um problema também. Eu não sei se, por exemplo, se fosse Multi Rix igual o Dian, aplicaria já os três stacks no inimigo também. Isso aí é uma dúvida, teremos que testar, mas eu acho que é apenas uma única vez. Porque você ativa a skill uma única vez. Ao contrário do Couchard, que você tem que ativar três vezes. E da Elink você tem que ativar duas vezes. Do Dian, ativa apenas uma única vez. A Danjin também, ela ativa o seu ataque de ressonância toda hora, né? Se só dá um ataque básico, já consegue ativar aí os seus ataques de ressonância também. Deve ser uma ótima personagem para utilizar aí o Joel. E que eu me lembro é esses, né? Então, obviamente, posso estar tá esquecendo aqui de algum personagem, deixa aí nos comentários. Nessa né? aqui ativa apenas uma única vez, né? Então, teria que ser personagem que reseta aí a sua habilidade de ressonância, igual a Danji, que é muito rápida, ou que tem aí uns combos com a sua ressonância, né? Para ativar vários ataques em seguida, fazendo essa demonstração aqui, ó. Um, dois e três. Mas aí. Você gostou do Joé? Não gostou? Algum dos outros personagens você gostaram também? Eu achei que teve muito é, drop de como é que se diz? De gelo aqui no na 1.1. Não sei se eles estão querendo esperar aí mais personagens da 1.2, vem alguém aí de gelo também, algum suporte de gelo. Tá que aqui tem bem menos opções também, né, para falar a verdade de gelo, então faz sentido eles colocarem mais aí gelo também. Mais colocaram um... 3 ou 4, né? Nem me lembro agora. Mas é isso. Esse aí então, foram os spoilers dos novos Ecos da 1.1. Não esqueça que, se caso você queira ver as imagens, eu vou deixar lá nas minhas redes sociais, o Face e também no Insta. Fica aí na descrição de todos os vídeos. Se eu lembrar, eu vou deixar no comentário fixado o link também. E aí vocês poderão me seguir, que eu sempre fico postando meus vídeos lá de Wolfing Waves, Roncar e de ZZZ, que eu faço conteúdo desses três games aí também, um em cada canal. Não esqueça o seu like, a sua inscrição se você é novo por aqui. Se quiser participar do grupo do Zap, de Reapering Waves, link na descrição, também como grupo de trocas e vendas de conta. E até o próximo vídeo, valeu e fui!